Mestre Ivan apresentando para vocês uma série de coquetéis que aparecem em grandes filmes. Com isso eu homenageio esse grande fenômeno de entretenimento que é o cinema. Por quê? Porque ele nos prestigia, sempre nós temos lá coquetéis que estão na mão desses grandes atores e atrizes. E obviamente que a gente sempre tem que agradecer aos diretores, a todo esse pessoal, com esse staff maravilhoso que se envolve com esse mundo maravilhoso que é o cinema. Agora eu quero apresentar para vocês algo muito interessante. É um filme chamado O Artista. Na realidade, ele vai ser um filme que vai sair da transação e ir para o filme mudo, para o filme falado. E isso tudo cria uma certa confusão muito grande por um ator chamado Jorge Valentim. Esse Jorge Valentim, ele está dentro desse turbilhão de mudanças e tudo mais. É muito interessante. Mas quem rouba a cena desse filme é o Huggy, o do Cachorro Fantástico, que faz uma farra danada. O que se bebe nesse filme? Se bebe Black Russian. É um coquetel fácil de se fazer, muito simples, e entra na sua composição. Nós fazemos diretamente no copo também, montado, muito legal, para o copo on the rocks. Então, o que a gente vai fazer aqui? Black Russian. Nós vamos usar mais ou menos assim, 50 ml de vodka. Depois nós vamos usar mais ou menos aqui, olha, uns 30 ml de licor de café. Atente para esse licor de café. Esse licor de café da Distillery Stock, ele fez o que? Ele ganhou agora um prêmio de o melhor licor do mundo, uma competição que lá na Califórnia, e veio para nós. É motivo de muito orgulho você ter um licor como esse, fantástico, ganhando prêmios, estando tão próximo de nós. Então, aqui para vocês, Black Russian, o filme que eu espero que vocês assistam e gostem, O Artista.